O Fórum Internacional de Educação Infantil, que aconteceu na Unicamp, discutiu a questão da pesquisa na escola, uma abordagem nova para o campo de estudos da educação. O nosso objetivo é essa discussão da pesquisa, não só no campo da universidade, mas no campo da escola, porque a pesquisa é de domínio muito da universidade. Então, a gente quer que a pesquisa vá para o campo da escola, né? É importante que a gente faça pesquisa na escola, justamente para dar esse sentido, né? De vida na escola, daquilo que é próprio do ser humano, de pesquisar, de curiosidade. Então, o evento vai caminhar com esse objetivo de trabalho. O evento contou com a participação de autoridades da COSEN, a Coordenadoria de Centros e Núcleos Interdisciplinares da Unicamp, e também do NEP, Núcleo de Estudos de Políticas Públicas, que integra a COSEN. Os dois órgãos estão relacionados com estudos na educação infantil. Esse evento ele ilustra bem como a Unicamp tem atuado ao longo dos seus 50 anos, porque é um evento que também faz parte da comemoração dos 50 anos. É um tema de grande relevância, se não for o tema de maior importância do país nesse momento, que a educação é um dos principais, né? Ele está sendo abordado de forma científica, né? Interagindo com outros órgãos aqui, então tem uma fundação do Brasil, né? Tem uma fundação envolvida. E também um envolvimento de instituições do exterior, né? Então tem uma instituição de Buenos Aires e tem uma da Itália, que é uma instituição muito importante, né? São pesquisadores que têm uma importância muito grande no mundo no que se refere à educação infantil. Nossa preocupação é em pesquisas interdisciplinares, enfrentar os desafios de avaliar as políticas públicas no Brasil. A educação é um problema importantíssimo em qualquer país. No Brasil, ainda mais importante, uma vez que tem uma herança de grandes dívidas com a sociedade. Então, a política pública voltada para a educação, ela é um objeto de interesse, tanto político quanto científico, porque nós devemos pensar no Brasil como melhorar e atingir todas as cidades e incluir toda a população no ensino, e que este ensino tenha o papel formador, o papel de criar e fortalecer a cidadania. Educar é um desafio e é preciso criatividade para desenvolver diferentes métodos de trabalho na escola. É o caso da cidade de Reggio Emilia, na Itália, que criou uma pedagogia inovadora na educação infantil. Bene, diciamo che l'approccio di Reggio Emilia lo definiamo proprio come approccio, ma non lo definiamo un metodo, e diciamo che si appoggia su alcune teorie, che la principale è quella del socio-costruttivismo, e quindi questa teoria cerchiamo di renderla anche nella pratica attraverso alcuni modi che sono quello, ad esempio, di avere un'immagine di bambino protagonista attivo dentro all'esperienza. Però un'immagine di bambino, un bambino che non vive in solitudine l'esperienza, ma la vive dentro a un gruppo, al gruppo dei pari, ma che insieme creano e fanno degli apprendimenti dentro la situazione, ma con presente anche altri due protagonisti che sono l'adulto, cioè l'adulto insegnante, ma anche una partecipazione molto attiva delle famiglie. Quindi questi tre protagonisti che si snodano dentro all'esperienza e con a capo, diciamo, questa teoria appunto fondamentale che fa capo quella del socio-costruttivismo. Nella nostra esperienza abbiamo una cornice di valore che comunque sostiene la nostra quotidianità e anche il nostro agire insieme ai bambini. Una cornice di valore che comunque fa parte anche del vivere la nostra città, nel senso che la città è molto presente dentro le esperienze che facciamo quotidianamente con i bambini. Quindi è un modo di fare una comunità educante che è un aspetto principale molto importante di questo progetto educativo. È una straordinaria occasione, insomma, per costruire un confronto sulle teorie pedagogiche. E quindi diciamo che questo scambio di punti di vista, di teorie, è uno scambio che credo possa, come dire, aiutare sia l'educazione in Italia che l'educazione in Brasile. Per quanto riguarda, insomma, diciamo, l'approccio di Reggio Emilia e l'esperienza di Reggio Emilia, per sua natura vive di dialogo e di confronto. Quindi è proprio nell'incontro con l'altro, con gli altri, che
che magari si apprende, cioè è quasi come a dire che si scambiano le proprie idee e si offrono agli altri, ma è soprattutto forse un'occasione per rimettere a punto anche il proprio approccio. Quindi trovo sempre che in queste situazioni di scambio, di dialogo, ci sia un guadagno reciproco, ci siano delle belle opportunità affinché ognuno nel proprio lavoro possa approfondire quello che sta realizzando. Certo, l'Italia e il Brasile credo che siano realtà inconfrontabili, insomma, sono problematiche in parte analoghe, ma insomma, diciamo, immagino su scala assolutamente differente. Tuttavia, questa attenzione che il Brasile ha per i bambini e anche forse i documenti ufficiali, le leggi, sono decisamente molto avanzate soprattutto nel rispetto dell'educazione dei bambini piccoli e quindi nello 0-6, con l'obbligatorietà dei bambini di frequentare le scuole a 4-5 anni, cosa che ancora in Italia non si ha. Quindi, come dire, è un po' come se l'Italia dovesse davvero apprendere e mettere a sistema qualcosa che nel vostro paese esiste già. Além de se inspirar em metodologias estrangeiras, muita pesquisa também é feita no Brasil. A professora Ana Tereza Mariotti comenta o trabalho feito no NEP da Unicamp em parceria com a Fundação Antônio Antonieta Sintra Gordinho. A Fundação tem uma escola, uma creche, uma escola de educação infantil, que junto com o NEP, reflete o que significa pesquisa na escola, pesquisa dos professores com as crianças. Então, nós estamos estudando e reinterpretando o que significa hoje pesquisa em educação, envolvendo de fato as crianças. Então, não uma pesquisa distante, com linear, com objetivos e hipóteses, uma pesquisa de verificação, mas uma pesquisa que envolve as crianças, que envolve também as famílias e que objetiva a mudança de prática. Nós temos observado e a gente acredita muito que essa pesquisa que é dentro da sala de aula, ela traz muito mais mudanças do que a pesquisa que fica só no campo teórico. Então, hoje é fundamental que a teoria e a prática estejam entrelaçadas, estejam casadas. Já a professora Eliana Bering trouxe os resultados da pesquisa desenvolvida em Florianópolis, que tem como foco observar os espaços na educação infantil de escolas públicas. A gente tem observado melhoras nos ambientes, no planejamento e na organização dos ambientes para as crianças de 0 a 5 anos, mas a gente vê que há maiores problemas com as crianças menores de 0 a 2 anos do que com as crianças maiores. Apesar da gente ver um crescente desenvolvimento da qualidade, a gente ainda vê práticas ainda muito precárias, ambientes que deixam a desejar, muito relacionados ao número de crianças que estão nesses ambientes e ao número de professores disponíveis para eles. E uma coisa que chama muito a nossa atenção é a falta de material, brinquedos e equipamentos disponíveis para as crianças a maior parte do dia. Isso é uma recomendação das diretrizes nacionais, dos currículos municipais, e parece que a gente ainda não consegue ter todos esses materiais, brinquedos e equipamentos disponíveis para as crianças o tempo todo. Apesar dos avanços obtidos na educação infantil, ainda há muito o que fazer. Os pesquisadores que estiveram no evento apresentaram os desafios da área em um cenário político em que a educação está em foco. Eu acho que a gente tem caminhado positivamente para o atendimento de crianças de 0 a 5 anos, mas eu acho que ainda temos assim, algumas dificuldades relacionadas a esses ambientes, né, ambientes adequados e apropriados para o atendimento coletivo de crianças tão pequenas. E as secretarias municipais, elas têm levantado muito a questão da formação inicial do professor. Né, que é sentido que essa formação inicial ainda é não tão completa assim. Né? Então, quando os professores chegam à rede municipal, as secretarias se veem muito obrigadas a desenvolver cursos de ação de formação. Geralmente são ações de formação para que os professores se adequem ou estejam melhor preparados para
enfrentar, digamos assim, né, o coletivo de crianças tão pequenas? Primeiro, é ter o maior número de crianças, e por que não todas, dentro da escola. Outro desafio é pensar a formação dos professores, uma formação que, de fato, trabalhe o cotidiano de uma creche, de uma escola de educação infantil. Esse é um outro grande desafio. E também um trabalho que vai envolvendo, aos poucos, as famílias e a comunidade. A educação como um todo é um desafio, porque eu acredito que não é só colocar as pessoas na escola, é preciso ter a qualidade da educação. Educação não se faz só na escola. Temos uma família, temos a escola e temos a sociedade como um todo. Educar é educar para se relacionar. Infelizmente, nós temos um país enorme. É um país que tem uma diversidade muito grande e realmente é difícil. Mas eu acho que com pequenos núcleos, pequenos laboratórios, trazendo qualidade e experiências como referência, nós podemos melhorar.